Sabe que eu recebi essas notícias também e eu, particularmente, assisti o pornô, o clipe da Anitta. O bagulho tinha tanta bunda que o diretor do Pânico reclamou. Falou: bom, vamos ter limite aí. No X-Videos foi reclassificado o clipe. Os caras falaram: você tem maior de 18 anos? Sim. Tem certeza? Sim. Olha, sim. Muita bunda, né, nesse bagulho, mano. Pelo amor de Deus, não tô reclamando também, né? Mas também não posso comemorar se eu não entro em casa. E a galera virou uma febre, né? Eu sei que já lançaram uma paródia, mas, mano, eu já tinha dito isso. Eu fui pra uma praia aqui, que eu não posso dizer o nome, porque senão eu não volto mais, no litoral de São Paulo. E antes do Natal, no Réveillon, tava legal. Tava da hora, porque tava vazia. Depois do Natal começou a descer uma galera, mano. Mas assim, selecionaram, sabe, mano? Galera bonita vai pro sul, feio vai pro litoral, caralho. Meu Deus, eu juro que eu ouvi o funk inconscientemente tocando. Vai, baranga. Gente feia do caralho. Eu entrei no mar, mano, tinha um dedo passando. Aí uma mina: só queria mandar um joia, pô. O Aedes aegypti, na verdade, é o mesmo mosquito, velho. Esse mosquito, ele transmite dengue, chikungunya e febre amarela. Esse mosquito só traz coisa ruim. Ele não devia chamar Aedes aegypti, devia chamar metrô Itaquera.